Show, cachorro. Então, gato. Oi. Oiê, Oi, voltamos. tia. Oi, muito bem, Sofia Vieira. Ficou ótimo. Bonito, bonito, bonito. Tá ligado o microfone, menino? Desliga isso. Pode ter bem de. Você está utilizando áudio? Oi. Arruma. Eu arrumei. Então vamos lá. Podem guardar o livro de natureza. Quem terminou? Tá bom? Ô tia. Oi. O meu eu terminei de colar agora. Tem que esperar secar mais um pouco. Tá, põe ele no cantinho aí aberto para não colar o seu livro, né? Uhum. Eu vou deixar. Agora qual livro? Agora nós vamos para o nosso livro de gramática agora, ó. Vamos pegar o livro de gramática. Agora lá é na gramática. Página 7 e 8. Gramática, página 78. Bom? Vamos lá no livro de gramática. Crítica. Página 78. Ok. Revisão lá da letra R, né? Vou fazer a leitura do texto para vocês, olha só. O rato Romualdo rói o rei, rói a rainha, rói a roupa do Romeu, rói as rendas da Rosinha. Aí, olha só. Aqui embaixo tem as frases e algumas palavras estão faltando as sílabas. Ha, re, ri, ro, ru, tá bom? Então, vocês vão completar aqui, ó, as palavrinhas aqui de baixo com as sílabas ha, re, ri, ro, ru. Ok? Larinha, agora vamos para o livro de gramática, página 78. Tá bom? O primeiro aí, ó, é um nome. Todos os primeiros aí são nomes de pessoa. Aí o primeiro aí é Renato. Então vocês vão pôr sempre a letra maiúscula e o rei, que é a vogal E, né? Depois, rolou. Aí coloca o ro. A câmera. Professor. Tá bem bonita, tá? Levanta. Oi. A câmera. Porque eu não tô vendo seu quadro. Tá. Muito. Vou chegar aqui. Alô, um tá mais. Em cima. Aí. Aí. Obrigado. Por nada. Depois, Roberto. O que eu tô fazendo? Aqui, ó, João, na página 78, lá na, vai completar aqui, ó, lá no número 1, com as sílabas que a professora tá colocando no quadro. O ha, re, ri, ro, ru. Tá bom? Depois o Rod. Essa daqui?
Isso. Lá no... Professora, lá nos tracinhos, tá? Tô fazendo aqui na mesma ordem do livro. Oi, Nara. Não tô achando. Página 78, ó. Livro de gramática, página 78. Lá no ratinho. Aí lá no momento, nós vamos completar com as sílabas ha, re, ri, ho, hu. Eu coloquei aqui no quadro na ordem, tá? Ô, tia. Oi. Sabia que eu vou ganhar um hamster? Mesmo? E minha mãe vai deixar fazer filhotinho pra vender. Ah, que legal. Muito bem. Quando eu tiver, eu vou mostrar pra você, tá? Então tá bom. Então vamos lá. Não tá te ouvindo? Você tá ouvindo a gente? Depois, olha lá. Na letra C, a Rebeca recebeu honraria. Oi. Oi, quem chamou? Isadora? Não sei. Não te ouvindo, Isa. Isadora, tudo ok? Oi, Amito, nós não tá te ouvindo. O áudio tá ruim? Tá ruim o áudio. Será que vai ter que sair e entrar de novo? Tenta fazer isso, ver se melhora. Tenta sair para ver se vai melhorar. Vamos estar de novo. Vamos sair. Como é que sai? Sai. Lá na letrinha D é o nome da Regina. Regina recebeu. Não, repetiu o pão com requeijão. Que delícia! E depois Rita. O Ri. Recortou o carro que viu na revista. Aí, essas são as sílabas, tá? Ô, tia! Oi! Esse primeiro aí é o R maiúsculo? Sim, todos esses primeiros são a letra R maiúscula porque são nomes de pessoa. Sim. Isadora, melhorou? Professora. Oi. Ainda tá faltando aqui no meu. Deixa eu ver aqui. Aonde, Lara? Qual que é a letra? Quatro faltando. Qual letra? Letra A, letra B? Aqui, ó. Fala pra mim, qual que é a letra aqui, ó? É a letra A? Não. Letra B? Nessa daqui, ó. Nascer. Olha lá, primeiro você vai pôr o ré de Rebeca, depois com a letrinha maiúscula, recebeu, e aqui, honraria. São três tracinhos, né? Tá faltando aqui quatro, aqui na última. Na última, aqui, ó, tem quatro. Rita recortou o carro que viu na revista. Quem terminou? Eu. Parabéns, Stephanie. Terminei, tia. Eu acabei. Ok, Davi. Então tá bom, meninos. Tia, também já acabei. Ótimo.
Tia. Oi. Eu também já acabei. Então tá bom. Terminei. Ok. Tia, terminei. Olha aqui. Isso mesmo, Sofia. Muito bem, viu? Tia, sabia que minha mãe... Parabéns, Maicon. Certinho, viu? Isso mesmo. Professora. Oi. Sabia que minha mesinha é igual a daí da escola? Que bom, hein? Ela contou. Ótimo, muito bem. Show de bola. Tia! Prontinho, vamos para a próxima página? Ok, Pedro. Vamos lá? Não, tia. Não, tá bom. Vou esperar. Ô, tia. Oi, Sossô. Qual que é a próxima página? Página 79. Tá. Vou fazer ela. Tá. Quem terminou, crianças? Vira o livro na página 79 e vai escrevendo aqui, ó, no número 2, o nome das figuras, tá bom? Quem terminou, pode virar o livro na página 79 e escrevendo os nomes das figuras. Tem aí, ó, o rio, o remo, o rádio, a rosa, o rabanete e o rádio. Oh, e o rato. Oi. Tia, eu só vou ali pegar um negócio, tá? Tudo bem. Professora, como se escreve radio? Radino. Rádio. Como que eu escrevo ra? Rádio. Escreve o ra. Agora di. Dá, dé, di, dó, du. Do dado. Lembrou? Ra, di, o. Vogal? O. Isso. Aí lá no azinho você põe um acento, tá? Hum?
Stephanie, escreveu as palavras? Tudo tranquilo? Terminei. Então tá bom. Oi, oi, Cristina. Esse desenho aqui é o rio, né? É o rio. Isso, rio. Tá bom. Tá bom, tá rio. Parabéns, Lara. Ô, tia, o que é pra fazer na próxima? Depois que escrever as palavras, já fez todas aqui? Aham. Uhum. Espera aí que a gente vai fazer junto, tá? Número 3. Tá. Eu espero. Ô, tia! Oi! Qual que é o nome disso daqui? Aqui? Não, mais pra cima. Rabo? Aqui? Rio. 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 Vou corrigir a escrita das palavrinhas agora, tá? Professora. Oi. Rio. Flor. Oi, Pedro. Esse aqui é rabanete. Vou corrigir aqui no quadro agora, tá bom? Olha só. O primeiro aí. Eu já terminei. Ok. Terminei a primeira. Então tá bom. O primeiro lá, ó. Rio. Agora cadê essa daqui? Vou cuidar. Depois. Remo. Forma as palavras com a sílaba do quadro. Ô, tia. Ó, isso aqui é tipo uma... É. Então, cuidado. O rádio tem acento no A, viu? Deixa eu ver aqui. Forma as palavras com a sílaba do quadro. É rádio. S. Rabanete. É porque ela está escrevendo... E o último. Agora essa letra aqui é rato, no né? Tempo, é isso. Sim. É aqui, ó. Rato. Rato. Agora eu falei dois. Dois. Ah, não, cara, não tem que esperar. Aí, ó. Pode corrigir agora as palavras. Olá, rio, reno, rádio, rosa. Sabe o dente de cima tá mole? Hã? O meu dente de cima tá mole. Tá, vai cair mais um dentinho? Vai. E vai ficar banguela, Sofia. Aqui, olha o tanto de dente que eu já ranquei. Nossa, ô Stephanie, que tanto de janelinha. 5 dentes. Nossa, quase que ficou sem nenhum. Tia. Oi. Olha o meu priminho lá de Brasília, que nasceu, que eu te falei, o Bernardo. Tia. Que lindo. Ele tá com 6 quilos. Que lindo, Sofia. Ele tá com 6 quilos, ele tem 1 mês. Nossa, ele é gordinho, hein? Professor, terminei. Lindo. Dormindo. Então tá bom. Parabéns, Lara. Professora. Oi. Olha, eu já tô na aqui embaixo. Tá bom, Ana Luísa. Agora a gente vai chegar lá, tá? Tô esperando seus colegas. Posso apagar o quadro? Pode. Pode. Posso apagar? Ah, sim, Ana Luísa. Ana Luísa, você não estava na de baixo? Você estava debaixo do quadro, na segunda linha? Oh.
Ana Luiz, você terminou o número 2? Então tá bom, então eu vou apagar, tá? Que esse do quadro é o número 2 que eu coloquei. Tia, não apaga não! Quem que não terminou? Ah, tá bom, Isadora, vou te esperar. Pode fazer. Lá no número 3, podem ir formando as palavrinhas, ó. Vocês vão olhar o número que tá aí, por exemplo, na letra A. Número 1 e o número 6. Vocês vão lá no quadro, no número 1, no número 6, e copiar as sílabas que estão lá para formar palavras, tá bom? Olha lá, no número 1, a sílaba ró. No número 6, a sílaba má. Formou a palavra Roma. Roma é o nome de um país, né? De uma cidade, aliás. Então, vocês coloquem com a letra maiúscula, tá bom? Aí, vocês podem ir formando as palavrinhas que eu já vou corrigindo o quadro. Tia! Oi! É, minha irmãzinha só vai nascer quando eu tiver 29 anos. Mesmo? Não. Vai demorar, hein? Acho que quando eu tiver 19, ela vai estar com 5. Ah, entendi. Então, vamos lá, ó. Lá no número 3, né? A primeira palavrinha que formou aí foi Roma. Roma é o nome de uma cidade, a gente escreve com a letra maiúscula. Lá na letrinha A. Depois, um com dois, formou a palavrinha roda, certo? Roda. Na letrinha C, 7, 3 e o 2. Olha lá, risada. Risada, lá na letra C. Lá na letra D ficou rima. Vai formando aí no livro de vocês. E depois corrige aqui olhando pro quadro, tá? Na letrinha E, raro. E depois, rema. Olha lá, tanto de palavrinhas com a letra R. Agora a segunda coluna aí, vamos ver as palavrinhas que formou, ó. Rato. Rito. Rosa. Rato. Tia, terminei. Já? Parabéns! Sim. Muito bem, viu? Abanada! Oi! Eu já terminei! Então tá bom. Rabanada é um doce muito gostoso. Uau. E reto. Obrigada.
raro. Prontinho. Copia aí rapidinho, crianças. Tia! Oi! Eu já posso ir reformando as frases? Pode, pode sim. Professora, terminei. Então tá bom, gatinha. Depois a gente vai vir pra... Já passou de três. Ai, minha mão tá doendo, professora. Faz a massagem aí. Faz a massagem aí nos dedinhos, aperta, estica assim pra trás, pra frente. Aí, ó. Depois, no final de semana, a gente descansa, né? Quem terminou de formar as palavras, no número 4, vocês vão escolher duas palavras para escrever duas frases, tá bom? Aí depois eu quero ouvir as frases que vocês formaram, tá bom? Ô, tia. Oi. Eu posso ir lá. Minha mãe me ajudou. Já fez as frases? Pode ler, Giovana. Fala, Roma. Roma. É um país. É um país. Lindo. Lindo. Muito bem. O que mais? A roda. Gira. Gira. Muito forte. Muito forte. Muito bem, Giovana. Parabéns, viu? Tá, obrigada. Lara, já formou as frases também? Lê pra mim. Agora eu vou deixar. Deixar. Essas daqui dos números? Não, amor, agora lá no número 4 você vai escolher duas palavras e formar uma frase com elas, tá? Ô, tia. Não, frase eu não... Então tá bom, pode fazer. Oi. Ô, tia. Tem que escrever umas duas palavras, umas duas frases ou a gente pode escolher qualquer frase? Aqui, Pedro, você vai escolher duas palavras que você colocou nesse exercício, número 3, e formar duas frases com elas aqui embaixo, tá bom? Tá. Oi. Ih, eu já acabei! Ok, Stephanie, você formou as frases? Sim! Lê pra mim. Tá. A rosa é linda. O rato é preto. Muito bem, Stephanie. Tô gostando de ver. Hoje você tá que tá, hein? Parabéns. Gosto de ver você assim, viu? Muito bem.
foi? Minha irmã fazendo aula online. Oi? Se tiver com barulho, é minha irmã também fazendo aula online. Tá bom, tudo bem. Professor, como faz o Wiz? Como que faz o quê? Wiz. Quiz. Q-U-I. Q-U-I. I-Z. Bom dia. Oi. É, como que se escreve come? Come. É porque eu esqueci. Obrigada. Por nada. Ô, tia. Oi. Vou para quarto. Combinado, Caleb. Forma as frases aí agora. Me explica aí. Você vai escolher duas palavras dessas que você acabou de copiar e formar duas frases com elas. Lá no número 4, tá bom? Tá. Aí você lê as frases para mim. Ah, vai. Prof. Oi. Rosinha é com Z ou com S? Com S. Eu terminei minha frase. Pode tia, ler, Pedro. Posso ler a minha? Davi, depois do Pedro, tá bom? Tá. Pode ler, Pedro. Tia. Roda. Risada. Rima. Rápido. Ok, e a outra? Sim, professora. Ué, ri. Não, o menino tá falando. Isso mesmo, Pedro. Agora o Davi e a Thaídes. Depois eu. Isso. O rato é com melão, a rosa é bonita. Muito legal, viu, Davi? Agora a Sofia Moura. Rato roeu o queijo. A roda do carro gira, gira. Muito bem, Sofia. Larinha, pode falar. Professora, como se escreve um país? É o U e o M de três perninhas. Pronto. País é o Pá. Pá. O I e o S. Lá no I tem um acento. Qual acento? Tia, eu acabei. O acento do tracinho só, pra cima. Bom. Ok. Sofia Vieira. Eu acabei já. Pode falar. Eu acabei. As frases que eu escrevi. Isso, agora a Sofia Vieira vai ler as frases. O rato come queijo. Isso. A rosa é cheirosa. Muito bem. João, pode ler as suas, amor. A minha é o rato rói a roupa e eu remo o barco. Muito bem, João, parabéns. Ana Louise. A rosa é rosinha. O rato é ratinho.
Muito bem, meninos. Pode falar, Lara. Ô, tia. Só um minuto, Sofia. O rato é nojento. O que mais, Larinha? A palavra Roma é um país. Muito bem. Eu terminei. Fala, Sofia Vieira. Eu vou ir ao banheiro. Pode ir. Fernanda, pode ler, amor. O rato roi a roupa do rei de Roma. Muito bem. A risada do neném é gostosa. Ficou ótimo, Fernanda. Parabéns. Obrigada. Agora falta a Isadora e o Caleb. Pode falar, Caleb. É nojento e roi queijo. O rato é nojento e roi queijo. Isso a mesmo. Muito bem. A rosa é da mamãe. Tia. Adorei, Caleb. Parabéns. Tia. Ô, tia. Oi, Davi Carvalho. Pode ler as suas frases, gatinho. Do meu lado aqui. O rato come queijo. Muito bem. E a próxima? Olha o meu óculos. A oba rolou para o rio. Muito bem, Davi Carvalho. Ficou ótimo. Parabéns. Que lindo seu óculos, Pedro. Arrasou. Show de bola. Professora. Que lindo seu cachorrinho, Aninha. Que fofo. Muito fofa, Ana. Tá aqui em florzinha na cabeça e tudo. Ele tá muito fofinho. É, né? Acabou de sair do salão. Isadora, você está terminando? Já está fazendo as frases? Sim. Tá bom, então. Ela está na segunda. Ok, Isadora. Ô, tia. Oi. O celular tá acabando a bateria. Tem como você conectar no carregador? Mami, tem? Tem. Tá bom. Tá lá. Só que aí eu preciso ficar lá na sala. Olha, mamãe. Professora. O Zoom vai fechar daqui a alguns segundinhos, tá bom, turminha? Agora a gente já vai abrir o terceiro link. Pode falar, Isadora, dá tempo. Professora. Oi, Lara. Eu não participei das duas aulas, uma por causa que eu tava vindo do meu pai na hora da aula. E a outra por causa que minha madrinha não conseguiu colocar aqui. Tá bom, tudo bem. Pode falar, Isa. Rosa. E a Isabela? Roda, gira. Isso mesmo. O que mais, Isadora? Ô, tia. Muito bem. Isabela.